Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay de PC. Desta vez temos aqui o War of the Roses. Vamos experimentar aqui um pouco este jogo. Isto é uma versão de trial. Ora, vamos procurar aqui um servidor qualquer. Shopping mais baixo tem 400, velhote. Estás a gozar comigo. Ora, Game Modes, Conquest. Team Deathmatch, Assault. Team Deathmatch parece fixe. Vamos ver aqui se não tem nenhum. Vamos a Team Deathmatch. Vamos lá ver se conseguimos entrar aqui. Ora, Password Protected, nenhum. Ah, Only Trial Servers, ok. Only available servers. Ok. Parece-me bem. Connect. Ok. Estamos então a ligar-nos a um servidor. Muito bem. Team Deathmatch. Vamos ter aqui vermelhos. Ah, exatamente vermelhos. Are you sure? Yes, I'm sure. Vai sair daqui. Vai sair nada. Oh, ok. Ei, eu cortei este de Guardsman, fixe. Pois bichos, não conseguimos entrar naquele servidor. Vamos tentar entrar noutros. Vamos entrar já neste. A ver se dá. Também Team Deathmatch. Prepare for battle. Ora, vamos para... Ah, que estúpido. Auto-join. Three cheers for the Upshot Lancaster! Footsman, parece-me bem. Spawn, bora lá. Hey! E acalou! Kill the enemy! Sacana. Pimba! Pimba! Ai, já fui! Muito louco este game! Ora, o Hobbit matou-me. E agora? Não chores, chaval. Volta da morte. Vou escolher agora o Guardsman. Fazer join aqui. Spawn. Isso, olha aqui um ajude, ajude. Toma! Chaval! Ai, a ganha silva! Chaval, também dá boa porrada! Uou, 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 uou! Toma! Sacana! Toma! Ah, já fui com os porcos! O que é que você fazia? Não, ZX, ok, ZX. Temos ZXF. F para dar aquele coisa. Eu tenho destas teclas, pá, porque senão não dá com nada. Ai, F matou-me com o escudo. Ah, então, se é assim. Mas eu curti este, pá, estava muito longo. Vá, vamos novamente com este. Spawn. Ora, o que é que você faz? Pim! Olha! Pim! Ah, sacana, defendeu! Eu defender, hein?
Pá. E agora eu vou tomar assim. Sacana. Toma. Aí, vai me dar tiros. Tu. Ai, wounded. E veio ele. Defendi. Também já está com... Ah! Era por pouco. Mas o este também ficou todo lixado. Vou experimentar agora longbow. Vou experimentar aqui join neste. Como é que isto funciona, né? Era de quis. Tumba. É sacana. É sacana a esconder-se. Sorry. Eu sofro. Oh, não. Aqui o Robin Hood. Jesus, vem tu contra mim. Run! Run, Forest, run! É muito fixe de longe, mas ao perto não vales nada. Ora, o Hobbit lixou-me. Vou explicar aqui o Foot Knight. Pode ser aqui também. Ah, não, não, não. Vamos lá. Este deve ser mais fixe. Deixa eu ter o F. Ok. Estava ali um. Bora, bora, bora! Ai, chaval, estou descontando de mim, não. E veio um. Ah! Estou a meter uma caçadeira! Oh, não! Matou-me. Bem, eu vou escolher outra vez este, o Footman. Parece-me bem. Este recupera X. Defenda. Check your kit, vermin. E vem este lampeiro. Vai, anda cá. Então, está aqui outro gajo. Crias. Toma. Incha, porco! Ah, deu-me wounded! Não! Ah, estava quase! Eu gosto deste, este é bom! Está muito louco! Está muito louco este game! Que game, man! Que game! Que game todo! Grande game! Bem, vamos lá então ver onde estão os outros caramelos. Vou de Finex. Está aqui um dos meus. Isto estão eles. E agora vou lhe dar assim. Toma! Toma! Ixi, três. Toma, ele vai. Toma! Ai, wounded! Não, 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 não! Ah, era Z1. Não percebendo nada disto. Isto está muito a mal, meu. Está muito desequilibrado. Está tudo contra nós. Ai, sacana. Nem me dá hipóteses. O homem nem me dá hipóteses. Vamos novamente. Eu curto para este. Este para mim é o meu favorito. Vou fazer aqui assim para o pé deste. Ora. Um dos meus já foi. Olha. Está aqui um. Está aqui o Hobbit. I paid you, Percy!
Onix, o homem é feito de pedra. Jesus! Dá-lhe, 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 chaval! Ah, pois é! Toma! Yes! Ah, disconnected, não se pode ter tudo. Ok, pessoal. Curti muito este game, mas vamos ficar por aqui. Aproveitamos que ficamos disconnected para deixarmos isto para uma próxima oportunidade. Talvez se adquirir este jogo. Parece-me ser muito interessante. Pode ser que vocês queiram jogar comigo este jogo. Acho que iria ser muito interessante jogar em grupo. Espero que tenham curtido este vídeo. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam de ir a youtube.com/cccube para subscrever o canal. Partirem este e os outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem-me também no Facebook, no Twitter, basta fazer /cccobi. Não se esqueçam de deixar os vossos belos comentários, que eu terei todo o prazer em responder aqui no YouTube. Deixem também as vossas sugestões para novos jogos e digam as vossas opiniões, que eu tenho todo o prazer em ouvir o vosso belo feedback. Daqui é tudo, cccobi, over and out, fui! Jump, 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 jump